Só tem sangue e morte, né? Achei que tinha sobrado alguém. Você deve ser bem forte. Hã? Quem é você? Oh, você não é daqui. Melhor ainda. A mãe Miranda vai adorar você. Para de choro, estamos quase lá. Esse homem não presta pra nada. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confere esse homem mortal. Minhas filhas e eu privilegiamos a sua. Eu quero ver! Calem a boca! O quê?
Onde? Você vai foder com ele escondido. Cadê a diversão nisso? Dê ele pra mim, que eu faria um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mimim. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu protesto. Heisenberg é uma criança e a devoção dele a você é questionável. Dê o mortal a mim e eu me encarregarei de prepará-lo. Fecha essa matraca e aceita que você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança. Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda! Você não saberia o que é ter responsabilidade nesse caso. Claro, Adona! Não sei quem é maior, você ou seu ego! Briga! Eu não tenho direito a uma opinião. Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vier. Obrigado, mãe. Licanos e cavalheiros! Agradeço a paciência. Agora os jogos vão começar. Vejamos do que é capaz. Ethan Winters. Se prepara. Não, peraí! Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Dois! Caramba! Isso mesmo! Corra pela sua vida! Você ainda tá vivo? Impressionante.
merda! As aberrações estão com a Rose? Yeah.
Eu estava esperando você, Sr. Winters. Como sabe o meu nome? Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade que o castelo levanta suspeitas. É, e você também. Sou só um humilde comerciante. Aqui? Perdoe meus modos, pode me chamar de Duque. Vamos aos negócios. Armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar, eu arranjo. Naturalmente. Estou com novos artigos. Você não tem dinheiro suficiente em mãos. É tudo um investimento, Ethan. Percebi que estava de olho nisso. O que vai comprar? Um antigo amigo meu dizia isso. Obrigado por seu patrocínio. Bem-vindo. Cuide-se. Rose está aqui?
Mãe, eu trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas. É agora. Vamos dar uma olhada. Ora, ora, Ethan Winters. Se safou dos jogos idiotas do meu irmãozinho, não foi? Vejamos se você é mesmo especial. Sim, mãe. Está ficando meio em si. Vamos devorar a carne dele depressa, mãe. Mas fui eu que capturei ele. Ora, ora, meninas. Antes tenho que informar a mãe Miranda. Mas depois, bom, haverá o bastante para todo mundo. Levantem-no. Espera. Oh, cuidado com o que deseja. E tem luz. Espera, o que estão fazendo? Eu tenho que dar no pé antes que elas voltem. Ah!
Lucas!
te levaram a Rose.
Nos encontramos de novo. Duke, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Se for só olhar, pode ficar à vontade. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Entendi. Mais alguma coisa? Tenha um bom dia. Thank you.
Faz tempo que eu não abro o mundo. Deixa eu amarrar você, cortar sua jugular e ficar só vendo. Vivo, morto, como prefere que eu te leve. Você vai ficar lindo.